no Porter X, no Lugano. Lugano, não é? É Lugano. É Lugano. Estamos em Lugano, exatamente. E então tem aqui o Sr. Manuel Ferreira, da Créditos. Crédito Finance. Crédito Finance. É um patrocinador da revista Repórter X, como podem verificar. E depois temos aqui o Miguel Souza, que também patrocinou hoje os almoços no Lugano e foi capa de revista, portanto a revista Repórter X está em toda a Suíça. Sr. Manuel, obrigado por estar aqui. Foi um prazer conhecê-lo e um prazer. Obrigado por estar aqui, muito obrigado da minha parte. Sr. Manuel Ferreira, eu convidei também o seu irmão, mas ele não pôde cá estar. Diga-me, onde é que fica a sua sede? Tem duas sedes, certo? Exatamente. Onde é que fica uma e onde fica a outra e que tipo de trabalhos é que fazem? Uma sede é em Lugano, outra é em Bellinzona, Lugano no centro, aqui a 2 ou 3 minutos do local onde estamos. Ocupámos-nos da intermediação de seguros, todo tipo de seguros, privados e para empresas, e a intermediação de crédito pessoal. Pelo que sei, tem clientes de toda a Suíça, não é? Exatamente. Via telefone, internet, sim, etc. Sim. Mas a maior parte da clientela é daqui desta zona? A maior parte é aqui do cantão de cima, sim. Olha, e o que é que quer dizer mais aos seus clientes? Somos uma agência séria, uma agência disponível, dispostos a servir quem necessitar dos nossos serviços. Portanto, já agora vou deixar o número de telefone, é o 091-835-4202. Exatamente, e o outro também, e este é de Bellinzona, de Lugano, 091... 835-4201. Portanto, é crédito e 091-921-3690. Crédito Finance S.A. via F. Zorsi, 36, 1161, 6500, Bellinzona. Exatamente. Prontos, que é o... Então... Era 0-2, não era 0-1. É bom, não faz mal. 0-1 era o fax. Prontos, olha, agradecemos este momento, obrigado por estar connosco aqui neste almoço no restaurante Glamour, um local bonito. E parabéns ao proprietário também. Obrigado. Olha, muito obrigado. Obrigado. Miguel, obrigado. Vamos aqui falar um bocadinho do teu restaurante, já fizemos ali em direto na cozinha, mas especifica-me melhor, há quantos anos é que existe este projeto? Este projeto existe já há 5 anos, estamos aqui no Tocino. É um projeto que apostei sempre e que ganhei a aposta. Dedicas-te só à restauração? Só à restauração. Qual é o género de comidas que fazes? É comidas italianas ou portuguesas? Não, é comida italiana, comida típica de chinesa e de vez em quando também temos um prato. Como hoje, não é? O bacalhau. Exato. O bacalhau serves muitas vezes? Não servimos muitas vezes, que é um prato que a gente não conhece muito. É mais macarrão e pizza? Exatamente. Pronto, podes dizer a morada, então? Sim. Vamos lá ver. A morada é via Bozzareda 37, a Pregassona, Lugano. Prontos. Quem quiser ser capa de revista no Repórter X e ter algum sucesso, porque nós felizmente conseguimos levantar algumas casas com publicidade, outras nem por isso, mas apostem em nós e também nos ajudam ao mesmo tempo. Logo temos então o segundo evento, aniversário da revista Repórter X. Já agora começamos a morada, diz onde é que é? A morada é o centro de eventos, a Cadempino. A morada, não sei exatamente, a via não sei. Okay. Mas é centro de eventos a Cadempino, toda a gente conhece. Prontos, daqui vamos para a reportagem com o Alex Dorisi, artista plástico conceituado aqui no Ticino, também condecorado na parte de Baden, na primeira festa do Repórter X, e depois vou ser entrevistado pela Madalenas, que hoje vem ao meu encontro entrevistar-me e também condecorar. Miguel, muito obrigado. Obrigado a você. E obrigado à Hermínia Dorisi. E continuação.